Ok, boa noite, nossos amigos portugueses, uma vez mais convosco, nestes domingos à tarde, nestas nossas celebrações. Quem, quem não participou na missa ativamente ou quem viu a missa pela televisão, nós fazemos aqui uma pequena, à nossa maneira e com a nossa linguagem e, e com a nossa humildade, com o nosso. Tão pouco saber destas coisas. A palavra de Deus é sempre inesgotável. maneira que vamos fazer uma pequena reflexão sobre as leituras deste domingo, terceiro domingo da quaresma. Uma vez mais, eu, Padre Raul Marta, o nosso amigo José Gomes e sua esposa, digníssima senhora. Ricardina. Ricardina. <laughs> Ricardina. Ricardina é muito rica, é sinal de Sou riqueza, não? Muito, né? muito, muito rica, rica por dentro, rica Sim, de coração. Sim, porque então rica não por é? fora, então tem muito pouco. Rica de coração. <laughs> ok, sem mais e sem menos, vamos à primeira leitura. Ok, a primeira leitura é do livro do Êxodo Naqueles dias Moisés apresentava o rebanho de Jetro, seu sogro, sacerdote de Madian. Ao levar o rebanho para além do deserto, chegou ao Monte de Deus, o Horeb. Apareceu-lhe então o Anjo do Senhor, numa chama ardente, do meio de uma sarça. Moisés olhou para a sarça que estava a arder e viu que a sarça não se consumia. Então disse a Moisés: Vou aproximar-me. Então disse Moisés: Vou aproximar-me para ver tão assombroso espetáculo. Por que motivo não se consome esta sarça? O Senhor viu que ele se aproximava para ver. Então Deus chamou-o do meio da sarça: Moisés, Moisés. Ele respondeu: Aqui estou. Continuou o Senhor: Não te aproximes daqui. Tira as sandálias dos pés, porque o lugar que pousas é terra sagrada. E acrescentou: Eu sou o Deus do teu pai, Deus de Abraão. Deus de Isaac e Deus de Jacó. Então Moisés cobriu o rosto, com receio de olhar para Deus, disse-lhe o Senhor, Eu ouvi a situação miserável do meu povo no Egito, escutei o seu clamor, provocado pelos opressores. Conheço, pois, as suas angústias. Desci para o libertar das mãos dos egípcios e o levar deste país para uma terra boa e espaçosa. Onde corre leite e mel. Moisés disse a Deus, vou procurar, procurar os filhos de Israel e dizer-lhes, o Deus de vossos pais enviou-me a vós, mas se me perguntarem qual é o seu nome, que hei de responder-lhes. Disse Deus a Moisés, eu sou aquele que sou. E prosseguiu, assim falarás aos filhos de Israel, o que se chama eu, só enviou-me a voz. Deus disse ainda a Moisés: assim falarás aos filhos de Israel: o Senhor Deus de vossos pais, Deus de Abraão, Deus de Isaac e Deus de Jacó, enviou-me a voz. Este é o meu nome para sempre. Assim me invocareis de geração em geração. Palavra do Senhor. Graças. Graças. Graças, a Deus. Graças a Deus. Meus irmãos, meus amigos. Certamente recordam algumas coisas que falávamos aqui no domingo passado. Vocação de Abraão. Deus tinha dito a Abraão: sai da tua terra e vai para onde eu te mandar. Vai para onde eu te mandar. Vai para a terra que eu te mandar e, e que eu vou dar aos teus filhos. Vocação de Abraão. Hoje podemos ver vocação de Moisés. E como é que, como é que Deus. Diz a Moisés qual vai ser a sua missão, a sua vocação. A vocação é ser chamado a. Portanto, Deus chama Moisés a. A fazer alguma coisa. A ir fazer alguma coisa. É bonita aqui uma ideia. Porque é que, qual é a razão, digamos assim, que Deus aparece a Moisés, a, aparece, isto é, fala com com Moisés, através de uma sarça ardente. Sarça ardente significa, com certeza, o amor que arde no coração da pessoa, no coração de Deus. Deus diz a Moisés, interessante, eu vi a situação miserável do meu povo no Egito. Oprimido. E penso que quando Deus está a dizer a Moisés, eu vi... Está a desafiar Moisés e tu não vês? É esse ponto Pela. que eu queria dizer. Deus usa através das pessoas. Sim. Ele não vai lá, soltou as pessoas. É no... sempre através da pessoa através das pessoas que ele precisa. e da sua consciência, e da sua tomada de consciência. Yeah. Moisés tinha sido criado na casa do Faraó, entre, yeah. entre, entre, entre todos. aqueles esplendores todos, todos yeah. entre toda aquela riqueza. Deus, na sarça ardente, na, na tal luz que cantava no, no domingo passado, aquela, aquela visão, aquela luz, Deus, ok, eu vi esta situação, como que e tu não vês? Então eu preciso de ti. Mas Moisés, com a sua riqueza, com a sua, o seu menino bonito do Faraó, tinha sido criado ali com em relação aos judeus, era um favorecido tre tremendamente yeah. e tu não vês Moisés entende perfeitamente bem que Deus está a pedir que ele veja e que ele actue yeah. e foi não é? e que ele actue falámos muito domingo passado da, na obediência de Abraão a obediência à aliança a, a, a mesma questão Deus propõe a Moisés mas há uma coisa Tira as tuas sandálias, tira essa riqueza que mostras porque a terra, a terra que pisas é sagrada. sagrada. E ele levou 40 anos. O que é que isto quer dizer hoje, nos dias de hoje? O que é que isto quer dizer para nós, cristãos, filhos da Igreja, batizados em nome de Jesus Cristo, etc., com o Papa que temos à nossa frente, com, com o mundo que nós temos? É o que... que é que tudo isto quer dizer? O Papa... Está fazendo esse trabalho, a falar a respeito dos, dos imigrantes, dos, uh, daqueles que vêm fora da sua terra, que as pessoas aceitem e os ajudem, e o ambiente que está sendo estragado para as próximas gerações. Eu penso que o Papa está fazendo isso. Agora, nós, na Igreja, em todas as igrejas do mundo inteiro, também devíamos estar a trabalhar, porque Deus usa-nos. Ele não penso, vem cá a salvar ninguém que fazer Papa, isso. O Papa, muito bem, como, como a Maricadina diz. O Papa está vendo está também. Está vendo. Está vendo a é os a miséria. pontos miseráveis que o nosso mundo tem, apesar da ciência, do saber e das coisas. Está a ver uh, a situação miserável de tantos homens e tantas mulheres. É e está chamando à igreja, exatamente como Deus chamou, chamou. Moisés. É não vês? Não vejo o que está acontecendo. Porque há, há coisas no nosso mundo que não nos deixam ver. É. Que, que não nos deixam é. ver nos cegam, e nós por tira vezes agarramos tempo. essas coisas que não nos deixam ver há coisas que não nos deixam ver e por vezes nós também nos convém não ver não ver, ah, é que é está verdade. o problema também mas, mas também no princípio já às vezes somos manipulados para não ver não é? é o povo manipula porque no caso em certas áreas do mundo as autoridades não deixam a pessoa se formar e ir mais à frente que é para estarem sempre a mandar naquela gente, não é? Porque eles estão obscuros. Agora, na questão do Moisés achei interessante que ele foi buscar o povo do Egito, para atravessar o deserto, levou 40 anos, quando quando se podia em 3 meses só resolver o problema. Ele podia atravessar em 3 meses com aquele povo, levou 40. E a razão porquê? Essa é interessante. É porque os 40 anos foi para tirar o Egito dentro deles. Esta aqui é, que é está interessante. Agarrado já. É, geralmente porque a gente sai da nossa terra muitas das vezes vamos para outro país, e os nossos filhos criam grandes problemas, porque a gente sai de lá para uma vida melhor e nunca nos livramos da nossa terra. Né? Está aqui dentro. A mesma coisa foi que aconteceu com os egípcios. Ele, ele, o Moisés foi buscá-los, levou 40 anos, para limpá-los. Eles vinham para a terra prometida, o Egito que estava dentro deles. Mas o Egito, que eu tinha. Queres as, que as explicar? É que eles tinham costumes. Já yeah, so. uh, Pagãos. Okay. E Deus não queria que eles viessem com esses costumes para, para a terra prometida. O po, o Mas isso era Ex... da outra leitura. O chamado povo de Israel, o chamado povo da aliança com Abraão, yeah. os descendentes de Abraão, de Abraão, não estavam na terra prometida quando estavam no Egito. Não não. É? Estavam muito longe da Terra longe. Prometida. Estava muito longe de uma situação de felicidade. Estavam escravos, escravos a, a, a construir os palácios e, a, e a, cultura, a, a cultura, a agricultura, a trabalhar nos tijolos e nas coisas, ali como gente escravizada ao trabalho. Estavam muito longe da terra prometida. Daí que vem a inspiração de Deus a Moisés. Ah, vê lá se consegue chegar yeah. nesta gente. Deus é sempre libertador. Yeah. Da desgraça, Continua do pecado de, as coisas. Há uma outra ideia bonita. Hoje, o nosso mundo, olhando o nosso mundo, nossa gente, uh, hoje vê-se mesmo politicamente. O mundo está preocupado com, com o ambiente. O próprio Papa escreveu uma das encíclicas sobre a nossa casa, a casa comum, chamando ao mundo e fez um discurso tremendamente belo e bonito uh, nas Nações Unidas, aqui uhum. na América, uhum. chamando que é preciso cuidar mais e melhor do nosso mundo, da nossa casa comum, do ambiente em que todos vivemos, etc, etc. Uh, o que é que o Papa está a dizer se não o mesmo ou no seguimento da palavra, da conversa de Deus com, com Moisés? A terra que pisas é sagrada. Yeah. Uh, Liberta-te das tuas sandálias, não te importes só com a riqueza. Tu tens sandálias bonitas enquanto o povo andava descalço, com os pés cheios de, de calos e de feridas, se calhar. E tu estás tão regalado, tão isto e tão aquilo. És muito mais homem se fores capaz de limpar, de limpar estas coisas à tua gente. Meus amigos, nós vamos um bocadinho e já voltamos, ok? Não se vão embora, que nós também não. KNXT, the nation's only full-powered broadcast station owned and operated by a Catholic diocese in the US, and streaming live on the internet at knxt.tv. Need your support to keep the message of the good news alive. Just go to knxt.tv. Click on the make a financial gift, go to donate and fill out your one-time or monthly offering under PayPal. It's just that easy. Your donation makes it possible for KNXT Catholic Television to continue its ministry by celebrating the mass and proclaiming the gospel. Thank you from KNXT. Ok, meus amigos, como dissemos que já voltávamos, pois cá estamos outra vez a continuar a nossa reflexão sobre as leituras deste terceiro domingo da Quaresma. Ah, estamos para aqueles que chegaram agora, como sabem, através do nosso canal A49, neste programa Nossa Fé e Nossa Vida e a Palavra de Deus é sempre isso mesmo. Ressalta a nossa fé e a nossa, nossa vida. vida. Uh, estávamos a, a comentar um bocadinho a primeira leitura deste domingo, com o episódio, ou com uh, a, esta, este fenómeno bonito da vocação de Moisés, da experiência de Moisés ao ouvir a palavra de Deus, ao ouvir Deus. Uh, e está-me a lembrar, só, só num episódio, quando Moisés pede, quando Moisés pede, a Deus e como é que tu te chamas Deus não dá um nome dá uma exist... dá uma maneira de ser eu sou quem é eu sou aquele quem que so é, é. Eu, sou, eu sou aquele que existe e que faz existir ah, quando e é, é a dizer imaginemos imaginemos que vós ou eu ou, ou nós aqui imaginemos que éramos povo do Egito que estávamos no Egito, escravizados, feitos escravos, etc., etc. E aqui as tantas uh, deus chama alguém, chama um Moisés, um tal Moisés ou um tal António ou uma Joaquina e diz: Olá, a minha felizma situação do meu povo. E a ti não está feliz? Não tens pena? Vai lá e vê se consegues libertá-los e levá-los para outra terra. Olha, coisa parecida para a, da América, passa o mar lá para o outro lado e, e vai para o outro lado. O que, é que, o que é que muita gente, nos nossos imigrantes hoje, quando percebem, olha, graças a Deus, eu estava na minha terra, eu tinha pouco trabalho, ou trabalhava, melhor, trabalhava muito e ganhava pouco, tinha dificuldades, tive oportunidade saltar do meu, do meu Egito pequeno, saltar para uma outra terra mais prometida, onde corre mel ou onde corria. Quando isso acontece, se nós formos pessoas de fé, o que é que fazemos? Se não rezar, dando graças, ou se não cantar alegremente as maravilhas, a misericórdia, o amor de Deus, etc., é, Cante para nós e cante para a nossa gente. Vamos este salmo bonito, de, situado nesta, nesta questão, neste domingo. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. Bem diz a minha alma o Senhor e todo o meu ser. Bem diga o seu nome santo. Bem diz a minha alma o Senhor e não esqueças nenhum dos seus benefícios. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. Ele perdoa todos os teus pecados e cura as tuas enfermidades, salva da morte a tua vida e cura-te de graça e misericórdia. O Senhor, Senhor é clemente e cheio de compaixão. De compaixão. O Senhor faz justiça e defende o direito de todos os oprimidos. Revelou a Moisés os seus caminhos e aos filhos de Israel os seus prodígios. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. O Senhor é clemente e compassivo, paciente e cheio de bondade, como a distância da terra aos céus, assim é grande a sua misericórdia para os que o temem. O Senhor é clemente e cheio de compaixão. É único. E neste ano da misericórdia é que nós, a Igreja, estamos a celebrar, e oxalá que vós e eu e todos nós sejamos capazes de perceber, olhando a nossa vida, como de facto Deus é clemente e cheio de compaixão. É e isso é o que importa a vós e a mim e a nós: que compreendamos isto, que sejamos capazes de descobrir e, e sermos justos. Voltarmos-nos para Deus e dizermos: ó oh Deus, realmente tens sido clemente e cheio de compaixão comigo. Eu gostaria de. A, a palavra de Deus a de ser escutada para ser vivida. A ver se somos capazes disso nesta Quaresma e neste Ano Santo da Misericórdia. Da Misericórdia. Uh, algumas pessoas pediram para, para o Senhor se pudesse explicar sobre o Ano da Misericórdia, mas eu sei que não vai ter tempo, porque agora tem o Evangelho. Ah, assim o que é que devem fazer? Muita gente que não vai à igreja, mas gostaria de fazer, mas talvez outra hora. Pois, nas, nas, nas nossas missas, com certeza que vamos explicar um bocadinho isso, e já se explicou algumas coisas. Mas o que se pretende é, dentro de certas linhas, ah, como é que vamos viver o ano da, da misericórdia. Olha, meus amigos... Não há outra maneira. Cumprir, melhor dito, fazer obras de misericórdia. O que é que são obras de, de misericórdia? Ai, não me digam que não sabem. Mas, mas se quiserem, recordam no nosso catecismo, há lá oito, nem menos. Uh, no estilo. De dar a comer a quem tem fome, de dar beber a, a quem tem sede, vestir os nus, dar pousada aos peregrinos, fazer os... esmola, fazer o bem, amar, amar, amar. Visitar os doentes. Ah, isso, sem isso, foguete. Sem isso não existe. Não existe a misericórdia. Agora, também há normas para se viver a misericórdia, a participar, visitar uma das igrejas ou a catedral da diocese visitar uh, no espírito de arrependimento. Vamos falar um bocadinho no, no Evangelho isto que é necessário. Portanto, visitarmos uma igreja que foi instituída pelo bispo como porta da misericórdia, entrar nela, não é preciso ir lá, ir lá bater à porta que ela está... Está aberto. Está aberto. Mas é preciso entrar como quem entra, resolvido a fazer alguns atos de misericórdia. Para quê? Para nos aproximarmos mais de Deus, de Jesus Cristo. Para sermos mais semelhantes a Jesus Cristo. A condição, condição mais perfeita: oração, penitência, conversão. A pessoa deve-se deve confessar. confessar os seus pecados, arrepender-se. Visitar uma destas igrejas para ganhar, de facto, aquilo que, que a igreja promete na sua linguagem. Porque Deus é que há de dar, é que há de prometer. Mas uma linguagem. O, o Papa diz: Fizeres isto de certeza que tens o perdão dos teus pecados. A indulgência plenária, que é o perdão dos nossos pecados. A tal penitência. A respeito disto, vamos ler é? o Evangelho. O senhor lê? seu ah, leu ou eu, eu ler. leio não o José lê, a hora de, cartina, um de vocês ok então eu leio o Evangelho Senão não eu falo sozinho <laughs> Evangelho do Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas glória a vós Senhor naquele tempo vieram contar a Jesus que Pilatos mandara derramar o sangue de, de certos Galileus juntamente com o das vítimas que imolavam Jesus Respondeu-lhes: Julgais que, por terem sofrido tal castigo, esses galileus eram mais pecadores do que todos os outros galileus? Eu digo-vos que não. E, se não vos arrependeres, morrereis todos do mesmo modo. E aqueles dezoito homens que a Torre de Siloé, ao cair, atingiu e matou, julgais que eram mais culpados do que todos os outros habitantes de Jerusalém? Eu digo-vos que não, e se não vos arrependeres, morrereis todos de modo semelhante. Jesus disse então a seguinte parábola: Certo homem tinha uma figueira plantada na sua vinha. Foi procurar os frutos que nela houvesse, mas não os encontrou. Disse então ao vinheteiro: Há três anos que venho procurar frutos nesta figueira e não os encontro. Deves cortá-la. Porque há de estar ela a ocupar inutilmente a terra. Mas o vinhateiro respondeu-lhe: Senhor, deixa ficar ainda mais este ano, que eu, entretanto, vou cavar-lhe em volta e deitar-lhe adubo. Talvez venha a dar frutos. Se não der, mandá-la mandá a -se cortar no próximo ano. Palavra da salvação. Glória, Glória a vós, a vós senhor. senhor. Olha, o texto do Evangelho tem no fim. Foram contar a Jesus, etc. Que, uh, que houve um desastre onde morreu muita gente, ou outro, outro desastre numa outra terra morreu muita gente, etc. É, é, o, é o quadro de São Lucas, é, o, é um tal quadro, ou uma escrita, ou uma pintura que São Lucas faz para mostrar a importância da palavra, da parábola. Digo. Portanto, há, no final do texto do Evangelho está aí uma parábola que Jesus contou. Que parábola? Ah, um homem tinha, tinha muitas figueiras ou tinha uma figueira e a figueira já estava lá a ocupar o terreno há tantos anos e sempre que criam os figuitos nunca tinha figos. Vamos, mas é arrancá-la. O que é que isso quer dizer? Para nós hoje, olha, para mim, o que é que quer dizer? O filho da minha mãe é uma figueira na terra de Deus, que é o pai e o dono de todas as figueiras. E ai de mim, e ai de vós, figueiras que Deus criou e plantou na sua terra, no seu jardim, neste jardim que é o nosso planeta. E ai de nós se ele vem um ano, dois, e espera, três, Sim, então, dez, vinte. Olha, Sim, a minha não, parte, já, cá, já cá cantam 76. Ai de mim, se ele já passou por mim 76 anos e nunca viu nenhum fig maduro. Não, o, já deu o mal o não é dele, o mal não é dele. O mal é meu e é vosso. E depois, eu penso que é este o significado da, da, da parábola. É senhora, estamos é no terceiro domingo. Da, temos que saltar um bocadinho, porque já, yeah, temos já pouco, está no fim. Pouco tempo É o terceiro domingo da Quaresma. Já estamos no meio da Quaresma. Já estamos aqui no Ano Santo. O que é que é preciso? fazer atos de misericórdia arrepender-se dos seus pecados, se não nos arrependemos se não fazemos penitência se não fazemos aquilo que dizíamos há bocadinho na tal questão do ano da misericórdia se não fazemos, o senhor passa uma vez, duas e três então, às tantas tem vontade de cortar a figueira mas o senhor ainda dá a oportunidade de pôr um, uma, alguma coisa ali um adubo para que ela venha a dar quer dizer, o cristão ainda tem a chance que a igreja diz vem converte de repente para que Muito não bem. aconteça é preciso às vezes podar a figueira yeah. ou, ou regá-la yeah. ou não ou não pôr água demais como enfim a yeah. tal porque a figueira está numa na tal terra sagrada yeah. que onde Deus nos colocou e às vezes nós homens, pensamos que a Terra é nossa é minha é minha nós indivíduos e nós nações Somos até às vezes grandes muralhas, grandes, oh, sim. grandes fronteiras, etc, etc, etc. Nada é nosso, é tudo é de Deus. Ah, se não nos arrependemos, se não fazemos isto ou aquilo, se não cortamos, como é que cortamos a figueira que, que nós somos? Sacramentos, arrependimento, confissão, Eucaristia, reconhecer que somos pecadores, não, eh, não sermos soberbos. Quem é que de nós não é pecador? Quem é que de nós pensa que somos santos? Somos os maiores do mundo? A mim ninguém manda, etc, etc. Somos às vezes, seja de soberba e de vaidade, hipocrisia, e etc, etc. Somos puras figueiras de Deus, meus amigos. E precisamos da fim. Já estamos no terceiro fins. domingo da quaresma, já estamos ao, quase ao meio, quase ao meio não, mas uma quarta parte do ano da, da misericórdia, já fizemos alguma coisa? vêm as confissões, vêm as orações penitenciais, não esqueçam. E oxalá que a nossa pequena leitura que fizemos e a reflexão sirva para abrirmos todos os nossos olhos. Que Deus vos abençoe, vos dê coragem, a tal fidelidade e amor.